know I got my blood. Yeah, I got it, bro. Big sake, by my word, I can do nothing for God. You know I'm my G, but my plug is just me. Man, you know I'll kill the beat. You know I'll kill the beat. You know I got the beat. You know. Fucking bro. Yeah. Wow, brother. No. The last video. The last video. The last video. Ah, who's got credit? I don't know what credit. Yo, pass this shit. Come on, man. Which one is that beat? Pass this shit, bro. Hey. Cê tá ligado, meu truta, que eu vou mandando dar aquele modelo na conduta. Tá ligado que as novinhas são putas, mas isso aqui atrás, tá ligado que elas não são putas. O quê? Eu vou mandando daquele modelo. Eu vou mandando no meio delas, tá ligado que... Ei, que eu posso falar, se eu não sei hablar, pero eu sei hablar, que? La marigona quero eu fumar, que? Yo sé lo que decir. Yo no sé lo que decir. De poesía dormir. En español es muy difícil. No puedo. No, another word. Te fui loco. Como loco.